ligados aí no canal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E vamos trazer aqui para vocês mostrar esse meio aqui de feijão. Feijão o que é feijão? Isso aqui é feijão preto. Feijão preto. Mostrar de Alexandre, né? Mostrar aqui a qualidade para vocês, como é que deu. Isso aqui não deu 100% por causa que faltou chuva, né? Olha só, galera. Mas deu um feijão muito bom. Feijão preto. Pode buscar. Feijão preto, cara. Natural aí, ó, feijão. Feijãozinho preto aqui, só meio. Olha qual coisa linda pra mim. Achou, hein? Vou mostrar o modo de feijão aqui. Mostrar aqui, Xandu aqui arrancando feijão. Aqui, essa parte aqui já tá seca. Aqui onde ele arrancou ontem. E assim, ó. Só fartura, hein? Eita, feijão demais. Ai, ai, ó. Feijão. Se tivesse jogado todinho nesse tempo aqui, era muito feijão. Tudo assim, ó. Cuida, cuida. É, cuida, cuida. Deixa aquele like. É, corta também seu canal. Deixa o like pra fortalecer. Chama na bota. É. Chama na bota que aqui é feijão preto. É, o menino da roça aí trabalhando. Olha lá. Pode aparecer, meu filho. Arrancar o feijão. Arrancando aquele feijão preto do roçado do Alexandre. Aí, aí, ó. Qualidade do feijão aqui é boa. Arranca essa parte aqui que tá seco. Vamos para a parte seca. Aí botou, hein? Carregou que nós quisermos. Fizesse nenhum não? Não, rapaziada. Não. Eu chamei, né? A luta aqui é na roça desse jeito. Eu chamei, bom. Galera que gosta de fazer aquele sameio, mata a saudade aí, ó. E tem muita gente também que não conhece o sameio, né? Isso aqui é só jogar o feijão no mato. É roça, abre as varedas, né? Abre as varedas e roça o mato por cima e o feijão nasce. Joga o feijão e roça por cima. E aqui não precisa nem limpar, galera. Aqui tá desse jeito. Só colher no tempo. Muito feijão, graças a Deus. Aí. É isso aí, galera. Isso aqui é o sameio de Alexandre. Feijão preto, como vocês viram. Deixa aquele like aí para fortalecer.